Agora que eles estão na massa amarela, vai. Controle paralelo tá bugando o botão de tiro. Domingo não trabalha mais não, cara. Abandonei. Agora. Não estamos do lado do Odin. Somos do bem. Da guerra. O Facebook gera legenda sozinho, pô. Não coloca a legenda, não, tiro. E aí, o Facebook virou uma legenda em cima da outra. Eu sei quem você é. E quando você postar no YouTube, dá pra gerar legenda, porque o áudio é muito bom, entendeu? Não precisa. De deuses. Vocês podiam gritar menos, gente. Chegou a minha. Se afaste. Tá ruim pra escutar, tá baixo? Tyr, Tyr. Você me conhece. Você. Você matou o Mimir. Não, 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 não. É, a gente trouxe ele de volta. Fiquem longe de mim, seus monstros. Pera. Bagunça na nossa, doido. Espera. Achar seu filho. Tyr, tá tudo bem. Vai ficar tudo bem. Eu mexi essa hora na armadura aí. Tyr, escuta. Ninguém veio pra te machucar. A gente só queria Vai te libertar, embora, por te favor. Levar para um lugar seguro, longe do Odin. Tenho piedade. Esse é o meu pai. A gente ajuda pessoas. Eu não posso ficar aqui fora, por favor. É pior quando ele fica irritado. Pai! Você não é um soldado. Um líder dos homens. Volte a ser! O meu filho os trouxe aqui. Por você! Olha pra ele! Olha, tá custando tudo aí. Você? Por quê? Você nem me conhece. Eu sei pelo que você lutou. Ajudou os gigantes. Viemos retribuir o favor. Nós? Nós vamos embora. Você vem junto.